De repente você chega em Curitiba, uma cidade conhecida pelos seus parques, áreas verdes e inúmeros lugares interessantes para se conhecer. Você recebeu diversas dicas de amigos e familiares sobre os lugares que você não deve perder nessa sua visita pela capital paranaense. No YouTube você viu diversos vídeos e na internet você leu inúmeros artigos falando sobre esta que é considerada uma cidade modelo. Com tanta informação, você acaba ficando perdido e não sabe sequer por onde começar a explorar essa bela cidade. Você desfaz as malas, mal pode esperar para sair e explorar tudo o que a cidade tem para oferecer. Porém, imagine agora que você só tem um único dia para explorar o máximo possível que Curitiba tem a oferecer. Para piorar, imagine que você verificou sua carteira e conferiu seu saldo bancário e vê que tem pouquíssimo dinheiro. Assim, a princípio, você fica abatido, pois acha que não conseguirá visitar muitos lugares na cidade. Porém, se você tiver disposição e ânimo para caminhar, fique comigo, pois eu vou mostrar a vocês um roteiro de uma caminhada de aproximadamente 20 km dentro de Curitiba, passando por diversos pontos turísticos e alguns dos lugares mais encantadores da capital paranaense. Neste vídeo, eu apresento a vocês um roteiro conhecido como Curitiba Vista a Pé, criada pelo pessoal da 360 Sports, eventos esportivos. Neste vídeo, estarei caminhando por lugares como Bosque Alemão, Oratório Bar, Parque Tingui, Memorial Ucraniano e muitos outros. Além disso, passarei por algumas das vias mais importantes das cidades, como a Rua Matheus Leme, Albano Reis e a Rua Raposo Tavares. Caso você também decida fazer essa caminhada, recomendo acompanhar todo o trajeto no aplicativo All Trails, onde eu deixo diversas dicas e informações importantes ao longo da caminhada, como pontos de parada para tomar um café, tomar uma água, fazer um lanche ou até mesmo uma refeição completa. Fique comigo até o final do vídeo e se encante com as imagens de uma das capitais mais belas do Brasil.
Thank you.
Olá pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Se você já é inscrito, muito obrigado pelo seu apoio. Se você está passando por aqui pela primeira vez, espero que tenha gostado do vídeo. Se gostou, dê uma olhada nos outros vídeos. E se achar que eles agregam algo de positivo em sua vida, seja como fonte de entretenimento ou como fonte de informação, considere inscrever-se no canal. Este vídeo
é denominado Conhecendo Curitiba com Pouco Dinheiro e é inspirado no tour chamado Curitiba Vista a Pé, criado pelo pessoal da 360 Sports Eventos Esportivos, que é uma empresa especializada em turismo de aventura e ecoturismo em Curitiba e região. O objetivo do vídeo é mostrar uma opção para conhecer a cidade de Curitiba de maneira saudável e econômica, já que ao longo da caminhada é possível passar por diversos pontos turísticos, passar por vários bairros e caminhar por diversas vias que cortam a cidade de Curitiba. Seguindo o trajeto aqui apresentado, o caminhante verá diversos aspectos da capital paranaense. Verá tanto casas mais luxuosas como residências mais simples nos vários bairros da cidade, tendo assim a oportunidade de presenciar os diversos aspectos da vida na capital paranaense. A primeira vez que tomei conhecimento do roteiro Curitiba Vista a Pé foi quando me mudei de Macapá para Curitiba, no início deste ano. Ao navegar pela internet, encontrei o roteiro e desde então venho planejando em fazer a caminhada. Mas, como comecei a fazer trilhas pelas montanhas da região, acabei ficando sem tempo. Porém, com os inúmeros dias chuvosos pelos quais passamos, acabei dando uma parada nas caminhadas pelas montanhas e finalmente consegui um tempo para fazer esta caminhada. A distância total percorrida por mim foi de 20 km, incluindo as caminhadas dentro dos parques e praças. O percurso original do roteiro Curitiba Vista a Pé inicia-se e termina no Memorial Ucraniano, no Parque Tinguí. No entanto, na minha caminhada, eu iniciei e finalizei o percurso na Praça do Redentor, também conhecida como Praça do Gaúcho. Achei melhor iniciar e finalizar o percurso neste local por ser um ponto mais próximo do centro da cidade, o que facilita em grande maneira o acesso de turistas e visitantes a esse ponto de partida. Porém, é possível fazer esse roteiro iniciando a caminhada de diversos pontos do trajeto. Todo o percurso foi gravado no aplicativo AllTrails e você pode acessar o mapa clicando no link na descrição desse vídeo. Como eu disse, o percurso total é de 20 km. Caso você esteja fazendo a sua caminhada seguindo meu mapa no AllTrails, presta atenção nas marcações onde eu deixo dicas que podem tornar a sua caminhada ainda mais agradável. Bom pessoal, esses são os principais detalhes do percurso, mas se você fizer a caminhada seguindo meu mapa no AllTrails, você encontrará informações detalhadas para percorrer todo este trajeto. Finalizando o vídeo, espero que vocês tenham gostado das imagens e das informações que eu passei. Espero que vocês sintam motivado para fazer esta caminhada e conhecer um pouco mais de Curitiba, apreciando de uma maneira diferente os diversos parques e áreas verdes que a cidade tem a oferecer. Espero também que vocês encontrem um tempo melhor, já que nos dias em que fiz a gravação, encontrei muita chuva e sol, razão pela qual tive que caminhar o tempo todo com o meu guarda-chuva. Além disso, tive a infelicidade de perder as imagens que fiz com drone num domingo em que o céu estava plenamente azul e um tempo maravilhoso, tendo que retornar novamente para coletar novas imagens, mas aí o céu já estava um pouco mais nublado. Este é o temor de todo fotógrafo e videomaker, né? Perder conteúdo, e isso aconteceu comigo. Se você fizer esta caminhada também, deixe um comentário aqui no vídeo, diga o que você achou, quais os trechos do percurso você achou mais difícil, enfim, deixe o seu comentário, compartilhe a sua opinião sobre o que você achou sobre essa opção de tour aqui em Curitiba. Finalizando o vídeo, eu gostaria de parabenizar o pessoal da 360 Sports, Eventos Esportivos, pela iniciativa de criar este. Finalizando o vídeo, eu gostaria de parabenizar o pessoal da 360 Sports, Eventos Esportivos, pela iniciativa por criar essa opção de tour em Curitiba, favorecendo o estilo de vida saudável e criando uma nova opção de tour pela capital paranaense. Finalmente, eu gostaria de deixar um abraço para a Ana e o César, do Fruto Bom Açaí, e para o Gabriel Zandoná, do Brief Bar Restaurante. Por fim, para você que acompanhou o vídeo até aqui, eu gostaria de agradecer pela sua atenção. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se e ative o sininho para receber notificação quando novos vídeos forem publicados. Não esqueça de deixar o seu like, comente e compartilhe. Obrigado mais uma vez e até a próxima!